se me intriga. ¿Cómo isso é possível? Simples, cara. Eu sou o melhor. Quem? Corre, não. Nice. Socorro, pior para você, meu Deus. Toma, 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 toma. Guardião, sim, sim. Veja o que você fez comigo. Também. Não serei piedoso dessa vez. Eu te matei, já. Tchau, babaca, vai morrer. Tchau, tchau, tchau. Perdeu a cabecinha, tadinho. Morreu.